Olá meninas, tudo bem? Tô aqui hoje para gravar um vídeo ensinando a colocar cílios postiços na forma que eu coloco. Então vamos lá, essa maquiagem eu acabei de gravar e esses cílios, vou aproximar para vocês verem, tá? Tá com cílios, pouca máscara, esse está sem cílios, então eu vou começar a gravar para vocês darem uma olhadinha como eu coloco. Eu uso esses cílios inteiros e eu corto o início dele, tá? Eu vou usar essa cola, tá? Que é uma cola que eu ganhei, tá? Mas geralmente eu uso da Fingers mesmo, que é mais fácil de encontrar. E essa cola, ela é amareladinha. Eu uso sempre o pacotinho dos cílios como base para eu colocar a cola. Eu vou iniciar, tá, colocando, tira os cílios da embalagem, com cuidado, porque como ele vem coladinho, acaba grudando um pouco. Eu vou usar, aí eu vou passar a cola assim, ó, nele. Essa cola eu coloquei aqui já tem um tempinho. Por que que eu tô colocando ela amarelinha assim? A da Fingers, ela é preta. Eu até acho melhor, o acabamento fica legal. Mas essa aqui, vocês vão conseguir ver melhor, tá? Então vamos lá. Eu coloco aqui sempre no final primeiro. Por quê? Dessa forma, eu consigo ver até onde eu quero que ele vai. Eu não gosto muito de cílios até aqui o final, então eu prefiro mais na ponta. E eu vou encaixando ele. Se precisar, você pode usar, ó, a pinça. Pra colocar os cílios. Ele vai começar a soltar, é normal. Então você vai começar a pressionar. Segura um pouquinho. Pressiona. Eu gosto de pressionar com o próprio dedo porque eu acho que você sente mais. Mas, ó, com o cabo da pinça, ó. Fica perfeito. Segura um pouquinho. O que que vocês vão sentir? Enquanto a cola tá secando, o seu olho fica um pouco, o meu pelo menos fica irritado, fica lacrimejando. Por isso que eu não costumo gravar vídeo com cílios postiços, porque irrita muito meus olhos. Então eu só uso pra sair. Como hoje eu vou sair, então tô fazendo essa maquiagem pra sair e tô mostrando pra vocês. Eu gosto de pressionar com a própria mão, porque eu sinto que fixa melhor, tá? Deixa eu colocar aqui. Dessa forma. Agora é só esperar secar mais um pouquinho. Aí eu uso o Curvex, tá? Que é até difícil de colocar tudo isso de cílios no Curvex. Dou uma pressionada leve, só para os meus cílios grudarem nele. E eu vou usar essa máscara da Love Alpha, que é uma fibra natural com gel, transplante gel, que é a máscara de cílios. E eu vou usar para você... Eu vou passar uma camada só, porque eu acho que essa máscara é maravilhosa. Eu fiz um vídeo, muita gente falou, ah, mas só uma camada... É que só uma camada, pra mim, eu já acho perfeito. Mas tem gente que gosta de passar 3, 4, 5. Tá? Eu gosto uma só. Então eu aplico, tá? Fazendo zigue-zague. Essa máscara de cílios é uma das melhores que eu já usei. Eu gosto dessa e gosto da máscara da Clinique. Ambas você encontra com a Bia Maquiagens, tá? No dia a dia... Eu uso a da Clinique, que é essa aqui,
No dia a dia eu uso. Essa aqui eu comprei com a Bia, tá? E essa aqui eu ganhei da Bia. E as duas são maravilhosas. Mas eu prefiro a da Clinique pro dia a dia. Pra sair, essa é maravilhosa. Uma passada já realça os cílios postiços. Fica muito bonito. E eu acho que é perfeito pra mim essa máscara. Nos cílios inferiores, eu gosto de usar uma máscara mais sequinha. Não com tanto. Como que aumente tanto, né? Os cílios. Porque eu gosto de realçar somente os cílios superiores. Caso você goste, use a Love Alpha embaixo também dos cílios, que você vai ver uma diferença tremenda. Bem, meninas, viu como é rapidinho? Fácil aplicar cílios. Qualquer dúvida pode escrever aqui pra mim. E querendo encomendar essa máscara, ela tem a pronta entrega, a Bia Maquiagens, vou deixar o link dela aqui. E essa máscara é maravilhosa. Espero que tenham gostado do vídeo. Beijinho, até o próximo vídeo.